Os ossos da própria terra oferecem suas riquezas. E nós aprendemos a sobreviver e subsistir. O óleo brota das profundezas. Ele pode ser coletado em locais profundos, cavernas, covis e nas tumbas de nossos ancestrais. Ele queima com facilidade. Em tempos de guerra, nós embebemos nossas flechas para fazê-las queimarem. Se formos ainda mais fundo, encontramos metal em veios brilhantes que podem ser escavados para obter o minério. Nós usamos o metal para forjar ferramentas simples, mas um dia precisaremos do metal para reparar as armas soviéticas. Viver em harmonia com a Terra raramente significa viver em harmonia com os homens. Lara, se você estiver indo para a catedral, a Trindade estará em todo lugar. Eu sei, mas eu não tenho escolha. O povo de Jacob passou por tantas coisas. Ainda assim, eles continuam lutando. Eles fizeram um juramento aos ancestrais. É um dever passado de geração em geração. Mas eu vejo pessoas que só querem viver em paz. Acho que é hora deles largarem o passado.
Eu subestimei nosso inimigo. Elias está morto por causa da minha tarefa idiota. E meu pai não aparece há 2 dias. Precisamos estar com nossa força máxima para resistir à Trindade. Mas parece que o golpe fatal foi dado antes do começo da luta. Nossa fé é nossa armadura. Mas de que serve isso contra um inimigo que se fortalece a cada geração? Se sobrevivermos dessa vez, temo que nossos filhos não sobreviverão da próxima.
Eu sou o último. Há outros, espectros assombrando o vale, mas eles não são mais humanos. Seus rostos são familiares. Eles clamam por ajuda com a voz de amigos mortos, mas eu não vou acreditar em suas mentiras. Minha espada os mantém à distância, ou os silencia se não param de gritar. Tentei nos levar para um local seguro, sim, mas alguém provocou o colapso das passagens que levam de volta à cidade. Quando percebemos que não haveria como fugir, nos voltamos uns contra os outros. Agora, empoleirado com um arco acima do vale, um louco está batendo os pássaros mensageiros que soltei com pedidos de socorro. Os espectros retornam mais rapidamente do que consigo rechaçá-los. Ninguém sobreviverá neste vale. Talvez seja o melhor. Que estas minhas últimas palavras sirvam de aviso. Ivan, achei que seria fácil. A maioria desses brutos mal cheirosos arrancam o que querem dos prisioneiros. Escolhi o Ivan, pensando que iria dobrá-lo, mas é mais difícil do que pensei. Ele é um homem bom. Assim como eu, ele não gosta nem um pouco daqui. Isso não faz muita diferença na hora de comer bem ou dormir com um cobertor, mas vejo nele uma moral que os outros não têm. Esse lugar deixa ele mal. Ele sabe que tem culpa no cartório e odeia o que faz. Uma vez pensando que ninguém estava olhando, ele começou a se questionar. Vi isso e tentei aplacar a culpa dele, mas disse que não era suficiente. Mostrei o que mais ele podia fazer. Trabalhamos bem juntos, planejamos nossa fuga. Mas é tarde demais. Eu estou grávida. É o nosso fim.
Não tem como conseguir um desses no mercado. Não pelos próximos anos. É tecnologia de ponta. Você tem bom gosto.
Rivka se juntou ao profeta porque o marido dela, um nobre Rus, era um crente. Quando ele morreu na jornada para o norte, ela ficou com o profeta, ponderando sobre seu lugar dentre os crentes. Quando ela avistou o vale, soube que havia encontrado um propósito. Ela sonhou com o que poderia ser Qitej. Ela preparou os sonhos para serem construídos. Por causa de Rivka, Qitej se tornou não só linda, como habitável. Rivka, a arquiteta.
Algumas palavras foram riscadas, mas parece apontar para algum lugar. Thank you.
Tem alguma coisa ali atrás. Um anel antigo, amarrado em uma tira de couro para criar um laço. Eles não precisavam de joias. Deve ter um jeito de girar a plataforma. Eu conhecia os riscos. Era só uma questão de tempo antes que a guarda da cidade me pegasse. Durante o dia, eu tenho que escavar ouro e outros minérios das pedras até os meus dedos sangrarem. Tudo para aumentar a riqueza de Kiteji. À noite, nós fazemos penitência. Pedimos o perdão de Deus e do profeta. Eles esperam salvar nossas almas, nos reabilitar. Eu me curvo quando querem que eu me curve e visto uma máscara de culpa quando eles mencionam meus pecados. Mas quando me libertarem desse lugar, eu buscarei prazeres onde puder. Forçados a rezar. Devo conseguir empurrar o vagonete agora. Sutil, mas eficaz. Tenho que achar um jeito de levantar o vagonete. Um par de dados de jogo.
muito comum dentre os soldados, mas esses parecem mais opulentos do que o normal. Espere. Esse tem um 6 na maioria das faces. Tomara que não desabe tudo. Espero que seja o bastante. Funcionou. Que bom que ainda está de pé. A riqueza deste vale continua a se revelar, como um botão florescendo. A cada ano, novas construções surgem na região. Produzimos uma geração de artesãos, astrônomos e filósofos que rivaliza qualquer uma no Ocidente. Mas, como em qualquer grande cidade, existe o crime e a podridão. Muitos acham que deveríamos matar esses pecadores, mas o profeta nunca permitiria. Ele acredita que todos os homens podem ser curados. Por isso, nós os mantemos vivos, ensinando-os através do sacrifício e das escrituras. Eu não compartilho a fé do profeta na redenção deles, mas ao menos eles servirão à cidade e àqueles a quem prejudicaram. Thank you.
que detalha o conhecimento bizantino sobre mineração e siderurgia. Bem-vinda de volta. Então, você entrou em algumas das nossas tumbas? Sim, mas não acho que tenha encontrado todas elas. Você descobriu mais um segredo, não foi? Bem, tenho mais umas moedas para você.
Tá um frio. Ah!
Nós teremos um teste de verdade agora, jovens. O vale é equilíbrio. Quando alguma coisa sai do rumo, ela afeta todas as outras. O incêndio que ocorreu há duas colheitas levou ao crescimento incomum de frutas silvestres, o que levou ao aparecimento de mais servos. E agora nós temos os malditos lobos. Eles não servem para comer, mas para manter o vale em harmonia, nós vamos caçar lobos esta noite. Eles saem depois que escurece e rondam por todo o vale, mas vamos rastreá-los em seus covis, nas cavernas e em outros locais subterrâneos. Fiquem próximos uns dos outros. Quando vocês caçam lobos, os lobos também caçam vocês. Eu não posso mais negar a minha atração por Alia. Ela veio me ver, sozinha, quando eu caminhava pelas trilhas no alto do vale. Agora eu sei que a atração é mútua. Eu expliquei a ela por que eu não poderia, não deveria. Porque minha posição dentre nosso povo não permite tais deleites. Porque eu nunca poderia fazê-la feliz. Mas não importa o que eu disse. Enquanto minha boca falava, meus braços se esticaram para envolvê-la e nos abraçamos. Faz tanto tempo e eu ainda sou humano.
Você está viva. Que bom. Nós levamos a maioria dos feridos para um local seguro, mas os invasores voltaram. Eles tomaram a Vila Alta. Não mais de nós. No Vale. Organizando a resistência. Aceitamos qualquer ajuda disponível. Se for voltar para a vila, tome cuidado. Vou lá. Os soviéticos abandonaram esse lugar às pressas e deixaram materiais por toda a parte. Faça um bom uso deles. Quando chove, os cervos se amontoam sob as árvores. É um bom momento para caçar se você não se importar em se molhar. Mas o bônus não vale o trabalho. Sim. Um deles se rendeu e os caras da companhia estavam de boa. Tive que entregá-lo. Estão levando-os de volta para a antiga prisão? Só os que parecem saber alguma coisa sobre o Atlas. Constantino vai interrogá-los. O resto está reunido perto da cadeira. Alguém vai se divertir. Devem ser eles. Eu queria ter sido sorteado para esse trabalho. É uma pena. Quanto tempo você tem de casa? Alguns meses, mas essa é a minha primeira missão de assassinato. Faz muito tempo desde a última vez que estive em campo. Estou enferrujado. E você? Estou com o Constantin há mais ou menos um ano. Um antigo companheiro de guerra me deu a indicação. Antes disso, eu trabalhei para uma das famílias em Kiev e tive que sair da cidade. Tem sempre tanta oportunidade? Não, esse é um caso especial. Aproveite. Normalmente as operações são menores e mais discretas. Que pena. Eu tô gostando disso. É, não sei. Tem alguma coisa estranha. Os homens da companhia estão ansiosos aqui. Normalmente eles são mais sóbrios. Alguma coisa com o trabalho? Alguma coisa que estão escondendo? Não sei dizer. Talvez eu esteja pensando demais. Devia estar aproveitando o momento, mas... Sei como é. Esses caras me dão calafrios também. Inimigo!
anexei tudo o que eu descobri até agora. Ana e Constantin estão no comando aqui. Mas tem alguém controlando tudo acima deles. Alguém com muito dinheiro e meios de movê-lo. Eu descobri a fonte, mas não consigo acreditar que alguém no Vaticano esteja controlando um exército particular. Todos os caminhos levam a Roma. Acredite, isso parece loucura até para mim. Mas as pessoas precisam saber disso. Se eu for morrer por causa disso, eu quero morrer do lado certo. E Constantin, eu sei que você provavelmente está lendo isso também. Pode ser que me faça desaparecer, mas você não vai ganhar essa. E se eu nunca tiver a chance de te dizer pessoalmente, você é completamente maluco. Eles podem terminar a busca por aqui. Precisam de nós no acampamento básico. Deixe-os aí. Entendido. Tudo limpo. Entendido.
Por um mês eu fui ao fórum ouvir o profeta falar. Eu trajo as vestes de um homem comum. Não seria sábio ser visto aqui como filho de uma das grandes famílias. Há rumores de que os patrícios e os homens da Igreja do Ocidente desejam silenciar o profeta. Eu só posso escutar e reproduzir as palavras do grande homem. Nenhum homem jamais disse a verdade sobre Deus, pois nenhum homem jamais poderá saber. Há mais divindade no coração de um fazendeiro ou um soldado do que nos corações dos lordes e imperadores. Todos nós somos enganados por aqueles que falam em nome do Criador. Nenhum homem fala por ele, pois sua voz é o céu, a água e o fluxo do mundo. Vocês são caçadores, cada um de vocês, e eu estou orgulhosa. Sua lição final é hoje, um teste que todos os caçadores precisam encarar. Hoje, nós rastrearemos a única coisa maior e mais malvada do que eu neste vale. Hoje, caçaremos um urso. Nós só caçamos ursos quando eles ficam velhos e rabugentos, quando começam a entrar na vila. E no momento, nós temos um urso desses. Eu o rastreei até seu covil, observando-o caminhar pelo vale, seguindo outros animais. Precisamos arremessar nossas lanças juntos. Quando ele se levantar, mirem com precisão no coração. Um acerto de sorte no meio das costelas pode derrubar qualquer fera. Eu rezo para que vocês consigam, pois não terão uma segunda chance. Eu pequei em nome de Deus. Muito sangue foi derramado no chão deste vale. Agora mesmo o sangue continua a fluir. Perdoe-me. O fato do trabalho divino exigir sacrifícios não significa que eu seja puro. Perdoe-me, pois desde que sofri os estigmas na juventude, eu pequei em seu nome. Perdoe aqueles que eu matei pessoalmente e aqueles que foram mortos em meu nome. Eles não sabiam o que faziam. Perdoe-me. Perdoe-me, pois o meu trabalho ainda não está terminado. E ainda há muito sangue a ser derramado.
Eles vieram à noite. Eu sabia que viriam. Eu fui longe demais quando matei aquele técnico do Esquadrão Eco. Eu sabia que não devia ter feito isso, mas não pude evitar. Eu precisava de algo mais. Eles me trouxeram para a sala sem janelas. Pensei que fosse morrer. Então Constantin chegou. Colocou as mãos na minha cabeça e sorriu. Me disse que entendia, que foi como eu no passado. Que eu pequei, mas que poderia haver perdão. Eu tenho sido um instrumento bruto, atacando a esmo. Ele me disse que eu poderia ser redimido. Eu tenho uma habilidade especial que precisa ser afiada. A Trindade pode me tornar uma lâmina e me apontar na direção certa. Eu quase chorei e beijei os pés dele. Vou me tornar o que fui destinado a ser. Pela Trindade. Por Constantin. A decisão não é dele, mas vai recomendar nós dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Ele não pode fazer mais nada. Olha, algum desses caras trabalharam por contrato por anos antes da Trindade incorporá-los. Você tem que ter paciência. É mais do que uma questão de desempenho. Como assim? Tem um o de juramento e a cerimônia. Ele disse que vamos saber em breve. Espalhem-se.
Lara nos antagoniza a cada curva. Alguém acendeu um fogo nela. O Lord Croft era muito ligado aos livros para ter determinação de verdade. Ele era um covarde. A filha dele é totalmente diferente. Quase dei uma ordem hoje para que ninguém a mate a não ser eu. Temo que esteja começando a atrapalhar meu julgamento. Preciso me lembrar. O objetivo não é mais um Croft morto. O objetivo é a fonte divina. Essa merda de doença. Ela está destruindo meu corpo e agora ameaça minha mente também. Eu fico divagando, me perdendo em lembranças, perdida nos pensamentos sobre o dia em que o Lord Croft morreu, como o plano teve que mudar, como eu pensei que tivéssemos falhado. E antes disso, meus primeiros dias com a Trindade, aprendendo as histórias secretas do mundo. Aprendendo que era nosso dever salvá-lo. E antes disso ainda, na infância, eu e Constantin, só tendo um ao outro em quem confiar. Então eu finalmente me liberto. Volto ao presente. Eu sempre fiz o que precisava ser feito. Não será diferente desta vez.
Há uma mulher no vale agora. Não é uma de nós, mas também não é um deles. Eu a vi na noite em que Elias foi morto. Ela lutou contra os homens que estavam nos caçando. Agora eu ouço sussurros dos batedores avançados. Meu pai e essa mulher foram vistos, livres, desimpedidos. E eu não sei dizer o que ela quer ou se podemos confiar nela. Mas se ela trouxer meu pai de volta, talvez Deus não tenha nos abandonado. Uma ponta de flecha serrilhada de sílex, quebrada ao meio. A base é familiar. A base é semelhante à das flechas encontradas na América. A técnica sobreviveu à migração por meio mundo.
contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar. Alguns acreditam que o profeta seja filho de Deus ressuscitado, mas ele nunca disse ser isso. Alguns veem suas ações como milagres, mas ele rejeita tais descrições. Em sua humildade, seus seguidores veem a verdade em sua mensagem. Nós vemos a mudança chegando. Eu abri mão dos grilhões do meu status e agora me devoto totalmente ao profeta. Eu espalho a palavra, recrutando outros iguais a mim para a causa. Mas isso enfureceu a elite e chamou a atenção da Igreja do Ocidente. Estamos no caminho, finalmente. Se eles encontrarem o Atlas lá dentro, qual o próximo passo? O Atlas é um mapa. Ele deve mostrar o caminho para a coisa que os nativos estão protegendo. A tal fonte divina que o Constantino tanto quer. Essa é a parte que eu entendi. Seja lá o que for, essa fonte deve ser algo valioso. Mas o pessoal da companhia não dá muitos detalhes. Pois é. Olha, não comenta nada com ninguém, mas... eu acho que eles não estão atrás de ti. Você terminou o discurso do Constantin sobre o novo mundo glorioso? Eu pensei que fosse só uma baboseira motivacional. Eu acho que não. Acho que ele acredita mesmo nisso. Quer dizer que fomos contratados por fanáticos religiosos? Sei, mas seria fanatismo se ele estivesse errado, né? Não vai me dizer que você acredita nisso. Alguém acredita. A Trindade tem muito dinheiro e apoio nos bastidores. Eles não arriscariam tudo isso se não fosse verdade. Bem, já vamos descobrir se o Constantino é certo.
Acho que tem alguém ali. Thank you.
pensando bem, eu sei por que você não puxou o gatilho. Atire em mim e meus homens acabarão com você em segundos. É a única coisa na qual são melhores que você. Cala a boca, Anna! Não se mexa! Você não tem pra onde ir! Matem ela! Agora! De novo na minha oferta, Lara, antes que seja tarde. Já era tarde no momento em que você traiu a minha família. Eu vou pegar o Atlas, Anna. Alguma coisa está matando meus homens lá embaixo, Lara. Se eles não conseguiram encontrar, você não tem chance. Vai pro inferno. Lara está a caminho. Matem-na e tragam o maldito Atlas pra mim. A Lara continua criando dificuldades para nós. Ela convocou o povo do Vale de suas casinhas esquálidas e ajudou a levá-los a várias vitórias. Eu queria fazê-la entender o quão errada ela está. O quão tortas as ideias de moralidade dela estão. O mundo é falho demais para salvadores. Um herói solitário não pode resgatá-lo. A ideia de revelar a fonte divina para o mundo seria risível se não fosse tão perigosa. Se eu achei que ela pudesse vir para o lado da Trindade antes? Sim. Mas não mais. Nós éramos muito próximas. Havia uma ligação, mas... eu acho que agora não há mais outra escolha. Ela precisa ser subjugada. E eu sei que ela pode ser subjugada. Já lidei com outros mais fortes. Um mural antigo e esses recipientes. Fogo grego. O exército imortal do profeta, armado com fogo grego. Eles eram invencíveis. Estou na frente da Anna agora, mas não sei no que me meti. Tem outras coisas vivendo aqui na escuridão, mas tenho que prosseguir. Eu cheguei longe demais. A Anna acha que me conhece. E talvez conheça um pouco, mas ela não sabe tudo. E enquanto ela continuar a me subestimar, eu terei a vantagem.